Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Querido filho e querida filha do Pai das Misericórdias, que bom poder fazer companhia para você neste momento de oração, neste momento de comunhão com o Pai, de comunhão com Deus. Eu quero mandar um abraço aqui para algumas pessoas que passaram pelo santuário e puderam partilhar um pouquinho comigo da experiência que tem feito através do momento de oração que nós fazemos na TV, né? Dizendo, Padre, é uma bênção, Padre, muito obrigado por aquelas palavras, né? Pela meditação dos salmos. Eu digo assim, eu que agradeço, né? Pela sua companhia, porque você reza junto conosco. E continue a rezar, viu? Pelo Padre aqui, pela equipe que produz, que realiza esse programa, pela equipe aqui do Santuário do Pai das Misericórdias. A gente quer, né, transmitir, sim, o amor do Pai através de uma Santa Missa, através da acolhida, através desse momento de oração. Então, continue rezando também por nós para que a gente possa fazer isso. Um abraço, né? Eu lembro, passou gente aqui de Santa Catarina, do Maranhão, gente que veio de São Paulo mesmo, aqui do Vale do Paraíba, Jacareí, enfim, muita gente que tem visitado aqui o santuário e muito mais do que uma visita, uma peregrinação, né? Porque vem para cá para rezar. Então você está convidado a vir para cá também, a fazer o seu momento de oração, ter o seu momento de intimidade com Deus Pai, com Deus Pai. A gente tem um carinho, né? Claro, especial pelos santos, né? Uma devoção à Nossa Senhora. Temos um carinho especial, claro, para o nosso Senhor Jesus Cristo, é o nosso Salvador, nosso Senhor, o Espírito Santo. E aqui a gente quer convidar você a fazer essa experiência também paterna, ou essa experiência de filho. Você é um filho muito amado por Deus, uma filha muito amada por Deus. E que este salmo me ajude e nos ajude a também fazer essa experiência de que somos filhos amados do nosso Deus, que é Pai. É o Salmo 62, versículos 2 e 3. Salmo 62, versículos 2 e 3. Só em Deus repousa a minha alma. Dele vem minha salvação. Só Ele é meu rochedo e minha salvação. Minha rocha de defesa, jamais vou vacilar. Salmo 62, versículos 2 e 3. Você já deve ter ouvido este salmo, já deve ter rezado este salmo. É um salmo que comumente nós rezamos também, né, nas nossas orações como padres, né, laudes ou vésperas. Porque assim é o desejo realmente, e deve ser o desejo da nossa alma. O desejo por Deus, o desejo pela intimidade com Deus, o desejo de unir-se a Deus. Eu me recordo aqui de Santa Teresa d'Ávila, de São João da Cruz, esses santos que fizeram experiências profundíssimas com Deus, experiências de êxtases espirituais, né, de intimidade com Deus, de estar totalmente em Deus, mas de sentir que Deus também está totalmente nele, nela. E foram estas experiências que eles puderam também transmitir quando viviam momentos fortes de oração. Mas atenção, não são apenas nesses momentos de êxtases espirituais que muitas vezes nós buscamos no momento de oração que nós podemos saber que Deus está em nós ou que nós estamos em Deus. Cada vez que nós praticamos o bem, cada vez que nós praticamos a caridade, Deus também está totalmente em nós e nós estamos totalmente em Deus. Por isso, seja na oração, no silêncio, seja nas atividades, seja no encontro com o outro, que nós estejamos todinhos em Deus, porque Deus realmente, Ele consegue se fazer presença em mim e em você. Só em Deus a minha alma repousa,
Só dele é minha salvação. O salmista canta esta alegria de poder repousar em Deus, de poder descansar em Deus. Nos nossos tempos, nós temos vivido, né, um tempo de muitos trabalhos, de muitas atividades, de ter que acordar cedo, de dormir tarde, e no dia é aquela correria, e quase não temos tempo para parar. Então eu quero te convidar a, nesse momento, fazer esse momento de parada, de respirar, né? Senta aí, olha, tem um ar que você está respirando. Se você está de pé, né, pisa aí. Tem um chão aí que você pisa. Se você está sentado, nossa, que bom, tem um lugar para eu me sentar, para eu encostar. Veja quantas coisas boas Nosso Senhor nos concede. Sinta, viva. Você é gente, viu? E você precisa, e eu preciso, encontrar o descanso em Deus, repousar em Deus. E eu volto a dizer, né, diante das atividades, diante da correria, é preciso, ufa, peraí, eu estou vivo, peraí, eu preciso viver, eu preciso não somente fazer as coisas, mas eu preciso agora estar em Deus. Eu preciso agora sentir, eu preciso agora saber, opa, onde é que eu estou mesmo? Por isso que é importante dar essa parada que não significa estacionar, que não significa regredir, mas que significa também avançar, parar para poder ir mais longe, poder parar e pensar e raciocinar e discernir para poder ir além. Então o convite que Nosso Senhor me faz e te faz é esse: repousar sim em Deus, porque dele é que vem a minha salvação e a sua salvação. Ele é rochedo, ele é salvação. Quando a gente consegue parar, raciocinar, rezar e poder dizer isso: ele é o meu rochedo, ele é a minha salvação, nele eu encontro o meu repouso, o meu descanso. E descansados, o que a gente faz? Descansa mais ainda? Não. Descansados, nós nos colocamos à disposição do reino de Deus. Descansados, opa, podemos trabalhar. Descansados, nós podemos ir ao encontro dos nossos. Descansados, nós podemos retomar a caminhada, ir adiante, ir em frente. Descansados em Deus, respira, recobra as forças e caminhe. Caminhemos em busca do céu, em busca da pátria eterna. E o Pai está contigo, o Pai está comigo. Jesus Cristo, o Espírito Santo, a intercessão dos santos, Maria Santíssima, Deus está comigo, o Pai está comigo, o Pai está com você. Encontre nele o repouso, o descanso e pare um pouquinho. Respirou, recobre as forças, agora segue adiante. Tem muita gente precisando conhecer a Nosso Senhor e que conheça sim, através de mim, que conheça também através de você. Façamos a nossa oração ao Pai das Misericórdias, confiando todo o nosso cansaço a Ele e confiando também todos aqueles que estão cansados, que possam encontrar descanso e repouso nele, o nosso Pai. Pai das Misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi a súplica confiante que vos apresentamos neste momento. Acolhei este povo que vem, cheio de fé e esperança, ao vosso santuário. Consolai os aflitos, socorrei os necessitados, enxugai as lágrimas aqui derramadas, amparai os fracos e recebei em vossos braços paternos este filho pródigo que volta para vós. Dai-nos a graça de sermos instrumentos da vossa misericórdia na vida dos nossos irmãos, para que assim o vosso nome seja amado em nossa família e em nossa nação. Tudo isso vos pedimos por vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém.
Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Sobre você, sobre a sua vida, sobre o seu cansaço e sobre a sua missão, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.